Seu dia pode ter sido de grandes batalhas. Você pode ter passado por grandes dificuldades, mas agora eu lhe digo, respire e tome uma dose de paz. Escute o coração bater manso dentro do peito. Silencie a mente, relaxe o corpo. Descanse, descanse agora para repor as energias que você gastou no dia de hoje. E lembre-se que o nosso Senhor não dorme. Ele não dorme porque está sempre preparando bênçãos maravilhosas para a nossa vida. Uma ótima noite para você que me acompanha neste momento tão especial de oração aqui pelo canal Eviva, e que a paz do Senhor esteja sempre com você. É sempre uma grande alegria ter a sua companhia neste momento onde oramos, meditamos, agradecemos ao Senhor todas as maravilhas que recebemos todos os dias. E não deixe de acompanhar também a nossa oração especial de hoje. No final do vídeo, é mais uma forte, mais uma poderosa oração de cura física e espiritual. Esta semana, a exemplo de ontem, iremos trazer uma série de orações fortes, muito potentes em relação à cura física e espiritual. Vale a pena conferir. Então, desejo para você uma ótima noite, um ótimo descanso, e lhe dizer uma mensagem especial para hoje. Acreditar que tudo pode dar certo é uma ótima forma de fazer as coisas acontecerem. Amém? Assim, eu oro com você e por você. Senhor, agradecemos pelo dia de hoje, agradecemos por tudo que vivemos, por tudo o que nos possibilitou chegar até aqui. Tudo o que nos fez, Senhor, tudo o que somos, devemos a Ti. Agradecemos pelos bons momentos que nos fizeram celebrar a vida. Agradecemos também, Senhor, pelos momentos difíceis que passamos, pois sabemos que eles sempre nos fazem crescer. Por isso, Senhor Deus, lhe agradecemos por nunca ter nos abandonado, por nunca ter permitido que pudéssemos abandonar a nossa fé. Sabemos, Senhor, que tens um plano especial para a nossa vida, e quando nos sentimos aflitos, devemos apenas orar, entregar a nossa vida em tuas mãos, porque, até hoje, o Senhor nunca nos desamparou. E sabemos, Senhor, que todos os dias são inúmeras as bênçãos, as maravilhas que o Senhor realiza em nossas vidas. Por isso, aqui estamos. Aqui estamos para te louvar, te agradecer, para te bendizer, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Obrigado por nos amar, por nos abençoar, mesmo com todas as nossas imperfeições. Amém. Agora, eu lhe convido a fazer esta oração especial, esta poderosa oração de cura, lembrando que não significa abandonar a medicina dos homens, que fique bem claro, mas tenha certeza de que a medicina de Deus sempre foi e sempre será mais forte que qualquer remédio que se tome ou tratamento que se faça. E para Deus te curar, tem que orar com todas as suas forças, ter frequência nas orações e também ter muita fé. Muita fé, acreditando que conseguirá sair desta situação. O otimismo na cura é a maior arma contra qualquer moléstia. Os milagres que sempre se tem notícia são em sua maioria de enfermos que tiveram muita fé na cura quando todos os médicos já davam o caso por terminado.
e com as orações de cura que estamos fazendo estes dias, tenha certeza que você terá o seu milagre e irá livrar da enfermidade que tanto o faz sofrer. Agora, ore comigo com muita fé. Ó Senhor Jesus, Tu dás a vida e a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isso, Senhor, hoje de um modo especial, quero pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquela que me aflige neste momento. Creio, Senhor, que sempre falas comigo pela palavra. Creio que estás presente realmente no sacramento do altar para me alimentar. Creio que responde às orações de todos os que Te buscam de coração. Eu Te louvo e adoro, meu Senhor. Te rendo graças, Senhor, por teres vindo por amor de mim como pão vivo descido do céu. Tu és a plenitude da vida, em Ti ninguém é esquecido, de Ti vem o perdão, a paz, a saúde. Visita-me com o Teu auxílio e renova-me com o Teu poder. Tem compaixão de mim, Senhor, e abençoa-me em todas as minhas necessidades. Cura-me, Senhor Jesus, cura-me em meu espírito, dando-me vitória diante do pecado. Cura-me em minhas emoções, fechando as feridas das minhas mágoas, frustrações, rancores, ódios, tudo aquilo que não lhe agrada. Cura-me meu corpo, devolvendo-me a saúde física, opera em mim uma profunda cura espiritual. Hoje, Senhor, Te apresento com total confiança a minha doença e Te peço, cura-me completamente, como curaste os doentes que Te procuravam quando estiveste aqui na terra. Eu creio como promete a Tua palavra. Carregou os nossos pecados em Seu corpo sobre o madeiro, para que, mortos os nossos pecados, vivamos para a justiça. Por fim, por Suas chagas, fomos curados. Estou seguro do Teu amor por mim, Senhor, e mesmo antes de ver os resultados da minha oração, eu Te digo com muita fé. Obrigado, Senhor Jesus, obrigado pela bênção que já estás derramando em meu favor. Amém. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado pela agradável companhia. E não se esqueça, deixa o like neste vídeo, compartilhe o vídeo com a oração de hoje para um amigo, para um familiar, com certeza você fará a diferença na vida desta pessoa. Se inscreva também no canal se por acaso você ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir. E uma ótima noite!